E aí, pessoal, tudo bem? Eu sou a Daniela, sou profissional de educação física, sou ciclista também. Estou hoje aqui no Parque da Cidade e vou convidar vocês para conhecer um serviço fantástico de locação de bicicleta para a gente conhecer o Parque da Cidade pedalando. Vamos lá? Vem comigo! Eu já escolhi minha bicicleta. Vocês podem ver que aqui tem bicicleta para todas as faixas etárias. Na locação da bicicleta também acompanha o item de segurança, que é o capacete. E vamos lá? Vamos fazer esse percurso aqui nesse lugar lindo. Pessoal, aqui pode ser a nossa primeira parada para tomar uma água. A gente já pode escutar o som dos pássaros. Aqui à minha direita está o memorial. Vamos iniciar agora a trilha do vento em contato com a natureza. Mais um ponto de descanso, super tranquilo, no meio da natureza. E mais na frente vai ter uma subida. Então, quem quiser parar aqui e descansar um pouquinho, fica comigo. Chegamos, vale super a pena o passeio, o local é lindo, é um serviço que vai estar à disposição quando tudo isso passar e vale muito a pena, gente. Aconselho, recomendo, venha experimentar esse passeio aqui no Parque da Cidade.